galera ligada aqui no canal, se você não me conhece, meu nome é Victor Leves, bom dia. Uma coisa que vocês me pedem muito aqui no canal é pra mostrar minha rotina de alimentação, de treino, o que eu faço no meu dia a dia. Então vou mostrar isso pra vocês, vocês vão passar esse dia inteiro comigo aí pra ver as coisas que eu faço, beleza? Então roda a vinheta e bora pro vídeo. Bom, galera, minha primeira refeição é quase sempre a mesma, tá? Eu faço meio que um mingau de aveia, algo do tipo. Precisa de aveia. Isso aqui que eu uso, ó, é um achocolatado zero açúcar, então não tem perigo nenhum de prejudicar minha dieta. E também aqui tá meus suplementos, ó. Não sei pra galera. Aqui tá todos os suplementos que eu uso, ó. Manipulado, suplemento, hipercalórico, whey. Aí nesse caso aqui eu uso só o whey protein. Aí é muito simples de fazer isso aqui, tá? O pessoal fica perguntando, ah, como é que você faz mingau de aveia, como é que faz? Mas é muito simples, né, cara? Aqui, ó, uma balança de precisão. Não tem como você fazer dieta sem uma balança de precisão. Senão você vai acabar comendo a mais ou a menos do que você deveria. Hoje eu vou comer 250 gramas de aveia, porque eu tô na fase agora que se chama off-season, tá? Off-season é o período em que eu quero ganhar massa muscular. Então pra ganhar massa muscular eu tenho que comer pra caramba. 250 gramas de aveia, olha aqui. Praticamente acabou minha aveia aqui já. Deu 235 aqui, pode ser. Senão eu vou ficar sem aveia nenhuma pra depois. Aí tem o whey protein aqui, ó. Que eu tô usando aqui é o whey protein isolado da Growth. Normalmente eu uso whey concentrado, mas o meu concentrado acabou. Vou colocar aqui mais ou menos 4 scoops de whey protein. 2, 3, 4. Um pouquinho só desse achocolatado aqui pra dar um doce. Ih, olha a pobreza. Quebrado o negócio, mano. Nossa senhora. Joga um pouquinho de água e vai misturando até você ver que isso aqui tá virando algo homogêneo. Então galera, isso aqui é a minha primeira refeição no dia. Esse aqui não é muito bonito, não é muito gostoso. Eu penso da seguinte forma, você tem que fazer o que tem que ser feito, cara. Então se você tem que comer aveia, come aveia, tá? Às vezes a gente tenta de um jeito ou outro que fica mais gostoso. E esse aqui é o jeito que eu uso. Bora comer. Eu sei que às vezes não é aconselhado comer no computador, mas enquanto eu tô comendo eu vou adiantando algumas coisas aqui do meu trabalho. Muitas pessoas que acompanham o canal não sabem que eu tenho uma loja de suplementos virtual, que é a baratosuplementos.com.br. Então agora eu faço a leitura de alguns e-mails, vejo mais ou menos os pedidos que a gente teve no dia, pra depois que eu acabar de comer eu já começo a organizar tudo isso, entendeu? Então eu tô poupando tempo. Muitas pessoas falam que não é recomendável, mas se eu não fizer isso eu vou dormir todo dia 4 horas da manhã e acordar às 7, vamos lá. Carrinho do emprego, ó. Aí, ó, também agora, depósito da Barato Suplementos. Pra quem não sabe, suplementos que vocês pedem estão aí, ó. Então, olha só. Você pode ver que tem uma variedade muito grande, ó. Cineflex, Max Titânio, tem Tempero aqui zero, Somatodrol. E assim, tamo aí na luta, né, cara? Tem que colar esses quadros na parede, velho. Esse quadro aqui tem mais dois lá em cima pra eu colar.
Keep talking sweet, keep sugar raw, baby. I got you good, I got you sweet, got you on hold. My baby knows, baby knows what I'm all about, what I'm all about. My baby knows what I'm all about, what I'm all about. Keep moving fast. E quem me acompanha aí, viu meus vídeos recentes, viu que eu mudei tem mais ou menos um mês. E assim, não tá tudo pronto ainda, claro, eu já coloquei aqui, ó, vocês podem ver. Já coloquei o fogãozinho, já coloquei o micro-ondas, os armários. Por exemplo, tá faltando algum espaço pro micro-ondas, não tem mesa na minha casa. Mas aos poucos eu vou mostrando pra vocês aqui no canal também. Agora é a hora que nenhum trabalhador brasileiro gosta, galera, ó. Luz, água, telefone, cartão de crédito, correio, poupança, aqui, ó. Conta pra pagar. Você esquece as contas aqui também? Vou ali pagar as contas agora. E depois vou fazer minha próxima refeição, que é meu almoço. Eu sou uma pessoa que, querendo ou não, priorizo sempre a questão do meu trabalho, a questão da vida financeira também, do que, na verdade, o shape. Agora que isso tá mudando um pouco, porque eu vou competir, né? Minha pretensão é competir. Então tô tendo que mudar isso, mudar minha mentalidade também, que tá sendo bem difícil. Mas, vamos que vamos. Galera, chegou a hora da segunda refeição. Atrasei lá no banco, teve uns imprevistos, mas agora são mais ou menos 12h40. Vou fazer a segunda refeição agora, que vai ser o seguinte. Arroz, já fiz o arroz ontem aqui, ó. Arroz branco, vou comer mais ou menos aí 300 gramas de arroz. Até mais, se bobear, porque eu tenho que comer muito, como eu falei pra vocês, eu tô em off. E aqui que tá o segredo guardado às 7 chaves para os bodybuilders, olha. Você sabe o que é isso aqui? Isso aqui, galera, é hambúrguer de patinho, cara. Eu fiz isso aqui, é muito, muito fácil de fazer. O pessoal me pergunta, como é que eu faço um hambúrguer fit? É muito simples, cara. Você pega o patinho moído, vai amassar ele todo e fazer o formato de um hambúrguer. E aí depois fica muito fácil você fazer, olha só. Só deixa ele no plástico ali dentro do freezer. E aí pronto, ó. Eu tenho meu grill aqui, ó. Liguei o grill, pega o hambúrguer, deixa ele desse jeito aqui mesmo e fecha, ó. gramas de arroz, exatamente, olha aqui, exatamente 250 gramas de arroz e um hambúrguer de patinho que eu tô só esperando ficar pronto aqui, porque eu tô doido pra comer já, morrendo de fome. Qualquer coisa que você quiser fazer na sua vida, você tem que querer. E não pode querer 50%, não pode querer 80%, nem 90%. Você tem que estar 100% focado no seu objetivo. E esse objetivo pode ser em qualquer coisa, cara. Pode ser em arrumar um emprego melhor, pode ser em conseguir uma namorada, um namorado, relacionamento com a família melhorar, ou tal na musculação mesmo, conseguir um shape melhor, conseguir melhorar o seu corpo. O que você precisa ter, cara, é um foco, é um objetivo. Então, estando 100% focado naquilo que você quer, nenhuma pessoa que vai estar ao seu redor vai conseguir tirar você desse foco, cara. Pode ter certeza disso, as pessoas sempre vão querer te desmotivar. O mundo sempre vai querer te desmotivar, te colocar pra baixo. Se você tem um foco, se você sabe o que você quer, tenha certeza que você realmente vai conseguir conquistar. E quando você conquistar, todas aquelas pessoas que estavam criticando antes vão olhar, vão falar, poxa, esse cara chegou num lugar legal, esse cara tá bem. Então assim, leva isso pra qualquer área da sua vida, cara, musculação principalmente, tem que ter muito foco, muita disciplina. Às vezes eu deixo de fazer dieta, eu fico com peso na consciência depois. Nossa, cara, por que que eu não fiz a dieta? Por que que eu não fiz o treino? Por que que eu matei um dia de treino? E são coisas que realmente trazem um peso muito grande. Então, se você sabe que você tem que fazer alguma coisa e você não faz, o peso na consciência que vem pra você é grande. E tendo esse peso na consciência, saiba que isso é uma coisa boa. Eu
gente continuar esse vídeo aqui, eu preciso da sua ajuda. Eu tenho que saber se você tá gostando ou não do estilo desse vídeo aqui que você tá assistindo. Então, se você assistiu esse vídeo até agora, já deixa seu comentário aqui embaixo. Não esquece, deixa o like, que é muito importante. Que se nesse estilo de vídeo novo a gente tiver a maioria dos comentários positivos, eu lanço a segunda parte pra vocês, mostrando a minha rotina pós-treino. Ou seja, depois do treino, o que eu tomo de suplementação, o que eu como, o que eu faço antes de dormir. Então, essa segunda parte tá muito legal também, mas eu preciso do feedback de vocês. Preciso saber se você gostou ou não desse estilo de vídeo. E antes de você ir embora, um recado. Minha amiga Nath, que eu já citei alguns vídeos aqui pra trás, lançou mais uma música. Então, eu vou deixar a música dela passando aí pra vocês agora. Eu curti pra caramba, apesar que eu sou suspeito pra falar, mas eu curti demais a música nova dela. Então, eu vou deixar passando aí pra vocês o clipe com a música. O link tá aqui na descrição. A música vai passar pra vocês agora. Não esquece, deixa o like e o comentário se você quer a segunda parte. Valeu, falou, fiquem todos com Deus e... Até o próximo vídeo! Eles não querem nos ver bem, eles não querem nosso bem. Mais uma vez o telefone toca, a buzinga ligou, colocou outro beat. Nós mostrou na ideia o respeito e bicho sujo, virou frevo na beat. Eu tô... confundir, outros tentam me oprimir, tosse pra casa cair. Ninguém quer o seu bem, só interessa nas de 100. Nesse mundo de ambição, a falsidade virou profissão. Eles não querem nos ver bem, eles não querem nosso bem. É que eles querem ver os nossos desiludidos do progresso, baby. Eles não querem nos ver bem, eles não querem nosso bem.